E aí, galerinha do YouTube, tranquilo? Aqui é o Grilo, trazendo hoje pra vocês mais um Black Ops, por Road to Black Ops 2. Pois é, galerinha, hoje eu tentei fazer uma gameplay com comentário ao vivo, porém, por três vezes eu tentando gravar, teve interrupções, então eu decidi utilizar essa gameplay que eu tinha já no meu HD para comentar, para brincar, para conversar um pouquinho com vocês aqui. Então hoje vamos falar um pouquinho sobre o namoro, pois é, galera, o namoro com o Call of Duty. Eu já passei por vários ciclos do Call of Duty, eu venho jogando Call of Duty desde no videogame, desde o Call of Duty 4, que é o primeiro Modern, e até o prezado momento com o Modern 3. Então eu passei por todos os ciclos de Call of Duty. E como todos sabem, galerinha, se você é um jogador de Call of Duty, você já passou por esse momento em que a primeira semana do Call of Duty é uma maravilha. Você fica espantado com aquele jogo, de tão bom que ele é. Você só quer jogar ele, não tem tempo para jogar outros jogos. Você quer evoluir o seu personagem, você quer passar de prestígio, utilizar todas as armas possíveis do jogo. E por aí vai, você quer conhecer os mapas, você quer ser o mais foda dos mapas, você quer ser o mais foda da partida, pegando todos os killstreaks possíveis dentro do jogo, você quer zerar o jogo no modo mais difícil e por aí vai. Na primeira semana, cara, é mil maravilhas, você realmente tá naquela fase de namoro do jogo. Na segunda semana você já começa a ver alguns defeitos do jogo. Você já conhece algumas armas que são overpowered, você já fica puta vida quando você morre por essas armas. E você acaba utilizando também essas armas overpowered, porque você não quer ficar um pouco para trás. Então isso acaba virando um ciclo em que todo mundo usa todas as armas, somente as armas overpowered. E você começa a descobrir como é que os head glitch do próprio mapa, pelo fato de você ter morrido por alguém estar utilizando aqueles head glitch, e por aí vai. Então a segunda semana você já começa a ver, putz, não é aquela beleza assim. A terceira semana você já começa a ficar um pouco de saco cheio, porque aparece os boosters, aparece aquela galerinha que tenta fazer um cheater dentro do jogo, aparece alguns defeitos do jogo que você já fala, o gráfico já não tá tão bom assim. Você já começa a verificar que você já tá ficando um pouco de saco cheio do jogo, pelo fato de que tá sendo muita apelação, que eles não corrigem isso, não corrigem aquilo. Pois é, galerinha, a nossa sociedade, a comunidade do Call of Duty é muito chata. Eu tô falando isso porque eu também me incluo nessa sociedade. Eu sei que isso acontece, eu sei que eu reclamo, eu sei que, por exemplo, quando o Modern 3 saiu, eu joguei um mês, eu deixei o Modern de lado, cara. Eu fiquei sem jogar FPS por um mês, porque eu já tava de saco cheio já do Modern. E aí, o que que acontece? Eu acabei jogando um Battlefield para dar uma relaxada. Você acaba tentando jogar uns outros jogos para dar uma relaxada. E daqui a pouco você vê, putz, Call of Duty tá lá ainda na minha gaveta, vou voltar a jogar. Você volta a jogar ele. E nisso já tá próximo de uma nova. No decorrer do tempo você já fica sabendo que vai lançar um outro Call of Duty no final do ano. E isso já vem com as expectativas do Call of Duty do final do ano. E você, nesse meio tempo, você volta a jogar o Call of Duty antigo, que você fala, porra, o Call of Duty antigo que era foda. Todo lançamento é a mesma coisa. Porra, o Call of Duty antigo que era foda. Esse novo é uma merda. Esse jogo novo não dá pra jogar dessa forma, daquela forma. A gente só reclama do novo e esquece que o velho passou pelo mesmo momento que a gente está fazendo um novo. E quando lançar um novo, você vai falar, vai ter a primeira semana de namoro, a segunda semana de começar a reclamar, a terceira semana de reclamar total do jogo e tentar desistir. Diz que com você não aconteceu a mesma coisa. Pois é, cara, comigo acontece, com você vai acontecer, e com todo jogador que participa da comunidade de Call of Duty vai ter a mesma
a mesma noção, a mesma experiência. Então eu acho que com todo mundo acontece isso aí. Deixa aí no comentário ver se para falar se você não passou por essa experiência. Eu acredito que todos já passaram por essa experiência. E eu vou tentar trazer aí no, nos próximos gameplays ao vivo, com um comentário ao vivo. Se eu me der bem na partida, vai ficar daquela forma. Se eu não me der bem, eu não vou fazer corte. Até mesmo para demonstrar pra vocês que nem todas as partidas são maravilhosas. Então é isso aí, galerinha. Eu trouxe só essa jogadinha no Nuketown aí. Eu fiz 87 barra 4 ou 5, alguma coisa assim. Eu não vou deixar a jogada até o final, porque vocês já sabem como que é frenético a parte do Nuketown aí, né? Vocês sabem que vai ser, que é uma loucura. Todo mundo que joga no Nuketown aí é matança atrás de matança. Então é isso aí, galerinha. Eu espero que vocês gostem do conteúdo que eu tô trazendo. Se você não é inscrito ainda no nosso canal, inscreva-se no canal, beleza? Joinha favorito para ajudar na divulgação aí desse vídeo. E te vejo no próximo vídeo. Valeu, paz e até mais.